que eu morava, um certo fato aconteceu. Trabalhava um velho peão por nome Bartolomeu, e todos que vêm no mundo cumprem com destino seu. Por ser muito esforçado, foi numa lida de gado que um dia ele morreu. Numa tarde o peão saiu pra buscar o gado, montou no burro de fiança que o patrão tinha mandado. Mas dizia o pobre velho que o dia era chegando, caiu de sua montaria, no meio da noite fria, ficou no campo jogado. No meio da noite escura que o gado foi chegando, e o burro vinha atrás do gado acompanhando. Quando chegou no curral, devagar foram entrando. Vendo o burro com a riata, o patrão na hora exata foi ver o que estava passando. Saiu na frente e o patrão saiu atrás. No meio da noite escura não se via nem sinais. O que o burro ia fazendo tem pessoas que não faz. O burro levou o patrão no lugar que estava o peão, sem vida pra nunca mais. Aborrecido por ver o que aconteceu, vendo que estava sem vida o peão Bartolomeu. Ali fez a sepultura, cumpriu com o dever seu. Quem passar com a boiada, uma cruz ali fincada, foi ali que o peão morreu.